Olá, seguidor e seguidora da Salmos Academia de Música. Meu nome é Sueli e hoje eu vou compartilhar com você uma dica: como perder a timidez para cantar? A primeira dica que eu trago para você hoje é a seguinte: pense na letra. Lembre-se, você é um cantor gospel, então você nada mais está pregando através da música. Então você deve pensar o que você está cantando. Algumas músicas falam: levanto as mãos para adorar o meu rei. Algumas músicas começam mais pensativas, reflexivas. Então você não vai começar essa música sorrindo, sim. Você vai meditar, pensar, refletir o que você está falando. Algumas músicas falam, exaltam o tempo todo o nome de Deus. Então você vai se expressar mais, vai levantar mais as mãos, vai adorar mais. Então realmente pensar no que você está cantando e refletir isso para as pessoas. Com certeza isso também vai te ajudar a perder a timidez. E não ficar pensando quem está me olhando, quem não está me olhando, como está minha roupa. Isso são coisas que nós não devemos pensar no momento da adoração. Segundo dica que eu trago para você hoje: ensaiar e estudar antes. Isso é muito importante. Frequente alguma escola de música se você tem dificuldade. Ensaie uma, duas, três, cinco, 10, 15, 20, 30, até você ficar enjoado da canção. Porque quanto mais enjoado você tiver da canção, o fator nervosismo não vai afetar a qualidade dela. Então a música já vai estar interiorizada em você. Você vai cantar mais ou menos que até automático, de tanto que você ensaiou, certo? Então ensaie muito antes de cantar. Porque se você ensaiar um pouquinho, meia boca, vai chegar lá, as pernas vão ficar bambas e aí não vai ficar legal. A mensagem não vai chegar no coração. E o objetivo é fazer a mensagem chegar no coração, certo? E a terceira dica que eu trago para você hoje é escolher uma pessoa da plateia para cantar para ela. Sabe que você, às vezes, dando uma observada na plateia, a gente vê uma pessoa que realmente está precisando. Ela está precisando daquela mensagem, às vezes parece que ela está até meio para baixo. Então cante para ela. Fixe os seus olhos mais nela, não fica o tempo todo com os olhos fechados. Porque ali parece que você não quer compartilhar a mensagem com as pessoas. Cante para ela, sorria para ela. Isso vai fazer você também perder mais o nervosismo, certo? E a quarta dica que eu trago para você hoje, como uma dica plus, é a seguinte: escolha uma música dentro do seu naipe vocal. Se você é contralto, não vai cantar uma música de soprano. Se você é baixo, não vai cantar uma música de tenor. Então, classifique bem a sua voz. Se precisar, baixe o tom com a sua banda. Se for de playback, tenta baixar o tom do playback. Se não conseguir baixar o tom do playback, troca a música. Mas é importante você escolher uma música que esteja na sua região. A escolha do repertório é fundamental para que a gente se sinta confortável para cantar, tá bom? Não me aguentei, vou ter que dar uma quinta dica e por isso que esse vídeo vai acabar parando no YouTube. Então é o seguinte: muitas pessoas pensam que para perder a timidez eu vou ter que cantar uma música, adia sua apresentação. Então, eu vou cantar essa música só quando estiver preparado. Então passa 3 meses, a pessoa ensaiou bastante e não cantou. Passa 6 meses, não cantou. Depois de um ano que ela vai cantar. E aí ela vai ficar nervosa, lógico, por causa que ela não pegou bem a prática, entendeu? Então, assim, ó, uma coisa que eu tenho para dizer para você, já que tá no YouTube, então eu vou falar um pouco mais. Ó, uma coisa é em um ensaio, outra coisa é a apresentação. A cada apresentação nós vamos melhorando mais. Nós vamos analisando: isso deu certo na minha apresentação, isso não deu certo, eu tenho que melhorar nisso, eu tenho que melhorar essa postura, eu tenho que coordenar melhor a meu nervosismo para que não perca minha respiração e acabe desafinando. Então isso a gente vai vendo na apresentação, não no ensaio. Então a dica que eu tenho para você perder a timidez de uma vez: escolha uma música, dê um prazo para você se apresentar. Dê um prazo. O prazo é de um mês. Um mês eu vou ensaiar 30 vezes essa música e vou apresentar. Vai lá e se apresenta. Não adia, não adia mais. Depois daquela apresentação, já agenda outra apresentação. Dali 2 meses, já agenda outra, já agenda outra, já agenda outra. Você vai ver que em um ano, se você se apresentar umas 10 vezes, você vai ser outra criatura, desde a primeira apresentação até a décima apresentação, se você se apresentou 10 vezes no ano. Certo? Então não tenha vergonha. Por isso que aqui na Salmos Academia de Música nós fazemos recitais. A cada trimestre nós temos recitais, temos saraus,
para que os alunos se apresentem na escola para um público pequeno e depois tem públicos para até 800 pessoas. Se a pessoa já se apresentou nos saraus várias vezes, ela não vai ter tanta timidez quando chegar para 800 pessoas. É a mesma coisa, entendeu? Então, não fica adiando, ah, eu vou cantar só quando tiver perfeito, 100%. Não, você vai ensaiar as 30 vezes que eu te falei. E aí, a cada apresentação, você vai melhorando, certo? Isso serve para cantores solistas, duetos, conjuntos, solos, corais. É a mesma regra. Quanto mais se apresentar, melhor, certo? Eu canto desde os meus 2 anos e sempre tenho que melhorar. Sempre, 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 sempre. A vida do músico é em constante atualização, conhecimento, nos aperfeiçoando cada vez mais para o nosso Deus, ok? Se você quer fazer curso online de técnica vocal, nós com muito carinho estamos fazendo um para você, totalmente focado no gospel. E gostaríamos muito que você participasse. Entre lá no nosso site www.salmosacademia.com.br/online, coloque o seu e-mail e você vai receber em primeira mão a aula inaugural. Muito em breve, certo? E eu também quero te convidar, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve, assim, ativa o sininho para que sempre que a gente coloca um vídeo novo você receba. E também que você assista o vídeo que eu fiz anteriormente sobre como fazer a segunda voz. Eu estou pensando em também gravar um vídeo de como fazer a segunda voz da música que foi recém-lançada da Gabriela Rocha, a Hosana. Então fazer um arranjo para coral, para conjunto. E eu queria saber o que que você acha. Eu quero que você conte pra gente aqui nos comentários, tá bom? Muito obrigada por acompanhar o trabalho da Salmos Academia de Música. E a Salmos agora vai estar mais perto de você com os nossos cursos online, tá bom? Um abração, fica com Deus.